Portanto, o filme visualizado enquanto eu escrevi a cena é Aurore, uma série da televisão francesa que recebeu no IMDb o título de Ain't Got No, título tirado da canção de Nina Simone, Ain't Got No, I Got a Life. Na cena do filme aparecem cavalos descendo uma encosta e a seguir a personagem lembrando coisas de sua adolescência. Na cena do livro, Andrei ouve cavalos descendo a encosta da propriedade de Raquel e a seguir ela, diante do espelho, está pensando, está lembrando. Primeiro, Eliana acordou e depois Michel, com gritos no meio da noite vindos do andar de cima. Ela bem que dissera: esse Andrei é um hipócrita, ele é cruel, e essa Zinha, pelo jeito, é da mesma estirpe. Non les haga caso, amor, disse Michel. You sometimes do that too. I am a woman, Michel. I am a woman. Imagine if you did. Está tudo bem, disse Raquel, segurando os ombros de Andrei. Está tudo bem, bien. Não passa nada. Foi solo uma pesadilla. Vem na cama, pode subir acá. Me desculpe, Raquel, acho que estou doente. Não passa nada. Foi solo uma pesadilla. Vou ao banheiro. Quando a porta do banheiro se fechou, Raquel se encolheu virada de lado sobre as cobertas e entrelaçou os dedos das mãos, mas não chorou, não vai chorar. Mais tarde, ela acordou novamente com a voz do primeiro namorado. Está diante dela, ao lado da cama, com o pijama que ela comprou para ele na Argentina. Talvez tivesse a resposta. Que resposta, tio? A resposta da pergunta que Raquel fizera pouco antes de dormirem. Não me acuerdo. Que pergunta! Há um leve rubor nas cortinas quando ele fala. Ao entender que era a sério, Raquel ponderou e acabou achando uma boa ideia. Fazia pouco menos de um ano que estava na Europa. Chegara com Francesca em setembro de 1987. Passou a viver no quartinho da Graça a partir de outubro, quando voltou de Veneza. Raquel estava em seu quinto verão na Espanha. Ele havia aparecido em Logroño na época do concurso de equitação, mas não se falaram exceto por olhares constrangidos. No ano seguinte, em fins de maio, apareceu de novo com um casal, agora sem um par. Quando acordou, no chão ficando frio, acordou-a e disse-lhe: meu avô era pescador num vilarejo perto de Zumaia. Pero me despertaste em meio da noite por isso? Te acordei para perguntar se você podia ir comigo a essa vila. Quem sabe o que o motivou? Havia muito tempo ele não tinha uma ideia clara das coisas e agia por um impulso infantil de criança mimada. As consequências sempre eram do mesmo tipo e podem ser chamadas basicamente de sofrimento. Se agora é de alguma forma diferente, isso se deve a ter agora consciência de que não pode mais envolver outras pessoas nessa sina.
Tinha sido levado até ali, mas precisa parar e tomar um outro rumo. Pode ficar assim, ó. Tinha sido levado até ali, mas precisa parar. Precisa parar e tomar um outro rumo, e não será o rumo da infância perdida, porque o que se perdeu não volta mais, então não se repita tampouco a dor. Olhava para Raquel ali perplexa, mas ainda cúmplice, e ouvindo lá fora os assovios ásperos e agudos de duas marmoretas, patinhos, fez o pedido ou o convite. Ela ouvia dizer sobre o avô e esperou que, por meio de alguma associação, ele mencionasse a época em que namoraram e lembrasse La Plata, mas ele não disse nada sobre eles ou sobre a Argentina. Obrigada.